Marisa é estudante de direito e está procurando um estágio. Primeiro, sem o estágio a gente não completa, né? Não forma. E segundo, é interesse pessoal e eu amo essa área do direito. Então eu preciso de estagiar para me ingressar nessa área. A chance é agora, já que muitas empresas começaram a contratar estagiários para o início do ano que vem. Período que nós chamamos de sazonalidade, que é essa virada do ano. Por quê? Muitos contratos encerrando, muitos meninos formando, né? Concluindo o ensino médio ou concluindo o período, né? No ensino superior ou no técnico. Então é o melhor momento. Fora que no início do ano todas as empresas estão aí com projetos, com novidades, né? Então, abrem novas vagas. De dezembro a março de 2019, cerca de 80 mil novas vagas devem surgir em todo o país no CIE. Aqui em Goiás, o número de oportunidades vai aumentar 10% em relação ao ano passado. Já o IEL tem parceria com mais de 2 mil empresas em Goiás, que sempre contratam estagiários. Que ela seja uma pessoa dedicada, tenha interesse em colocar em prática o que ela está aprendendo na teoria, que ela se envolva realmente com a equipe organizacional daquela empresa, uma pessoa de atitude, uma pessoa que queira ser um diferencial no mercado de trabalho. Priscila foi estagiária de recursos humanos no Tribunal de Justiça de Goiás por um ano. Quando a experiência terminou, ela foi contratada. Primeiramente, acho que o que vale mais é a nossa dedicação, o esforço de você realmente estar se dando para aquilo que você se propõe. É um estágio, mas o estágio ele te prepara para o mercado de trabalho. Aquele estagiário comprometido e que se identifica, né, com a atividade que ele está exercendo dentro do TJ e ele volta ou ele já sai daqui com um contrato de trabalho. As áreas que mais oferecem vagas são administração de empresas, ciências contábeis, direito e pedagogia. Para conhecer as oportunidades, basta se cadastrar no site do IEL através do ielgo.com.br ou CIEE pelo portal.ciee.org.br. Existe aí uma estatística de a cada 10 estagiários, hoje 7 são efetivados, são aproveitados.